Fala galera, começando a pescaria aqui no Pesqueiro Recanto dos Gigantes em Mogi Guaçu. Aquele esqueminha de sempre, né? Boinha pão, gosto demais de ficar aqui na boia pão, seleciona bem os peixes. Aí joguei uma boia pão aqui no cantinho, perto do bambu, o ponto que eu gosto bastante de pescar. Deu aí a primeira sol do dia. A hora que eu fisguei tava parecendo ser bem grande mesmo. Agora não tá aparecendo mais. Agora que eu fiz guiri, pesou, travou lá no meio. Ficou na superfície. Vamos ver se ele mostra a cara aí pra gente. Deixa eu ver o tamanho dele. Vai subir ali. Parece ser um Hulk pra esse rabo preto bonito desse jeito. Isso aqui não parece ser um vulcão grande não. Aí ó, cartilha Bronx da Maruri. Cartilha top, hein? Pescaria de espera aí, pescaria poitada. Ou pra você fazer aquele arremesso bem longo com cevadeira em lago bem gigantesco aí. Galera que pesca muito, pesqueiro muito grande, estilo Santa Maria aí, fazenda parkour. Pra arremessar com bastante linha. Aqui cabe linha, viu? Aí rapaziada, é um hook, não é dos gigantes não, mas já começamos o dia com verde. Isso é bom demais, começa o dia bem. Falei pra vocês, cara, um boia pão aqui, de vez em quando ela entra os peixinhos menores, mas geralmente eu acabo selecionando. Demora um pouco mais pra bater, mas quando vem, vem peixe bom. Aqui não é um lago muito grande, mas é um lago aí repleto de tampas grandes. Eu pesco aqui faz muito tempo, desde os meus 14 anos de idade, 13 anos. Vim aqui antes da gente ter carrota fish, antes de ter canal no YouTube e tudo mais, eu já pescava aqui, gostava bastante. Não pegava nada, quem pegava era o Fofão, eu não sabia pescar. O Fofão pegava aqui os grandes, tudo no pão. Na época eu pegava muito pão aqui, o peixe aqui no pão, você botava um chumbo. Não tinha boia-pão na época. Você botava um chumbo, jogava, o chumbo descia, o pão subia. Daí eles pegavam o pãozão. Nessa época aqui era um... Ainda é da região, tem uns pesqueiros, é o pesqueiro próximo a gente aqui, é um dos que tem mais peixe grande aqui. Naquela época então ele era praticamente o top 1 aí de peixe grande aqui na região. Isso aqui era lotado de gente. Se engatar com um peixão grande era a guerra. Aí galera, olha que hook gordo. Curtinho, mas gordo. Olha o que eu falo pra vocês, galera. Desses pesqueiros mais antigos, igual aqui, Taquari, Matsumura. A parte de cima da boca desses peixes é muito dura. Aqui embaixo ainda tem beiço, ó. Aqui ainda consegue varar anzol aqui embaixo. Mas aqui em cima é muito difícil. Então eu não gosto de utilizar um anzol muito grosso. No máximo aí um paco 6. Já os gamacates, tipo Octopus, Big River, geralmente acaba escapando até um pouco mais ou encaixando só nas laterais. Então, tipo, se você for usar tipo isca natural pra baixo, é ideal você usar um anzol mais fino ainda do que na boia pão. Senão acaba perdendo muito peixe. Aí ó, hook lindo aqui do Recanto. O bicho tá com moco, tá inteiro, tá gordaço. Tá bem saudável, o bicho tá barrigudo. Finalzão de temporada aí, o bicho tá bem. Vai entrar pro inverno aí inteiraço, pra conseguir aguentar o friozão aí. Show demais, hein, rapaziada. Vamos lá. Vamos atrás de mais peixe. Primeira boia pão na água, primeira ação do dia. Vamos lá, vamos atrás de mais. Tá engatada com a pira lá. Aqui bateu, tá pesado também. Se não for pira, não digo nada. Tá pesado demais. Soltou uma bolha agora ali. Ela tava tentando pegar uma pira lá no laguinho. Não conseguia, não puxava. Três varas lá com três iscas diferentes. Elas não batem. Que é o lago mais de peixe de couro. Aí ela veio aqui, o Fofão pegou. Picou uma salsicha, jogou assim. Aí ficou batendo a outra na margem. Ela veio, pegou na superfície, vê que da hora. Felipe, um amigo meu, veio aqui um domingo desse aí.
Meu Deus do céu, pegou a cachapira dos meus sonhos ali. Dá quase 1,5 metro de cachapira. Pensa numa coisa linda. Daquelas lá até hoje eu só vi aqui no Paraíso Verde. É um hook de novo. Vou passar aqui na frente, galera, pegar o passaguá. Fofão tirou um na boiapão. Vamos tentar tirar outro aí no pino. Cara, querendo escapar a minha trintadinha, cara. Olha isso, só escapa. Mostra aí. Ó, já soltou. Aí, ó. Pera aí, deixa ele assim. Olha aí, já soltou. Soltou dentro do passaguá. É aquilo que o Fofão falou da boca dos peixes aí. Aí, o garotão aí, ó. Bonito, hein, cara? Então é, mas não tem. Amarelão? Com certeza, amarelo. Mais grande que é os bem escuros. Ih, vai travar, vai travar. Trava? 30.05. Vai, galera, eu pesei de novo. Deu a mesma pesagem, deu 2 gramas a menos. É 30 cravada aí. Trintadinha cravada. Aí, rapaziada. Que foguetão, cara. Coisa linda de peixe, né, mano? Você tá maluco? Mostra a largura dele. Olha isso. Olha a boquinha dele, como é pequena, galera. A boquinha dele é minúscula. Uma bola, verdadeiro pneu. Top. Mais uma trintadinha aí. Rapaziada, a gente teve um vídeo do Maeda, né? Acho que foi com 36 do Fofão. Aí depois foi. Ai, teve foi do só córrego, a trintada. Córrego. E antes de vocês verem isso aí, vai ter o vídeo de Santa Maria, né? Eu acho que são 4, né? É mais, é 5, eu acho, né? 6 com esses aí, alguma coisa assim. Então são uma sequência de vídeo com trintada, né? Falei pro Fofão saindo da loja hoje. Falei, cara, você saiu um peixe de 30 lá, você pode escolher onde é que você quer pescar essa semana e a próxima. Logo de manhã já vi. Aí, galera, ó. Enquanto a gente tava com o Rucão lá, a Marta tinha engatado uma pira aí, ó. Olha lá, meninona. Ih, agora vai brigar. Depois ele fala de mim no passaguá, galera, ó. O cara tava dentro d'água, cara. Ó, bonito, hein? Aí, galera, ó que bonitona a pirarara aí, ó. Brigou, hein, Marta? Brigou. Vamos lá mandar a bichona pra vida? Vai lá trazer sua mãe. Bora pra mais. Nossa, você é grande, hein, velho? Frouxa ali. Não vai caber, não. Galera, pirarara pega no visual, cara. Falei, Urti, tava devagar os tambas, né? Agora cedo, falei, vamos atrás de umas pirarara ali. Mas pegou a varinha com a salsichinha, veio ali no cantinho delas, começou a bater a salsicha. Falei, segura aí. A Marta ficou segurando a salsicha, eu bati a mão na água, veio uma cachapira. A cachapira é do tamanho dessa pira aí, ó. Que veio. E veio a pirarara junto, as duas nadando juntinha. Aí abateu. Aí, pessoal. Coisa linda, mais uma. Essa é maior, hein? A gente vai soltar ela. Essa é maior que a primeira. A gente vai soltar, vamos buscar maior que essa aqui, né, Rendi? Vamos lá, vamos encostar o tapetinho. Ah, já deu aqui. Ui, tamanho da barriga. Bora com saúde. Isso aí, vou pegar mais, né, Rendi? Boa. Coisa linda. Rapaz, o bicho deu uma engolida no anzol, deu um trabalhinho pra tirar. Arrebentou meus dedos, pegou os 4 dedos de uma vez. Vambora. Aí, rapaziada, bateu um aqui na boiapão. Tambacu bonito aí. Acabei de perder um verde, cara, no mocotó direto na linha. Fisguei, o verde subiu com o galo pra fora. Ele afundou e escapou. Não deu pra entender. Aí escapou o verde, olhei pro lado, toma na boiapão. Mas é o bicho aqui. É aquele tapete. Pegou o tapete lá. Pesa ele, rapaziada. Bonitão. 28? 28. Aí conhece, hein? É, 28ão, monstro. Aí, rapaziada, tambacu. 28ão. Olha o tamanho do galo. Isso aqui.
Você é louco, que coisa linda. Top, top, top. Bicho bonito, hein? Eu vou ver lá o garotão. Isca na água, vamos atrás de mais. O peixe começou a responder bem ali agora. Tentar acertar. Bateu no mocotó, soltou. Mas vamos resistir. Foi embora bem cansado ele, brigou nada. Isso aí galera, vamos atrás demais. Aí, rapaziada, já falei pra vocês da cachapira, louco pra pegar uma. Não tava batendo nesse laguinho. Falei pra Marta, pra vamos armar uma salsicha em P. Pancada. Pegou a bichona. Nossa, carinha de fusca, hein? Coisa linda. Aí pessoal, coisa linda. Bicho é bonito demais, tem a carinha de fusca, hein? Sim. Quer soltar na passaguá? Legal, né? Põe ela dentro do passaguá. Aí. Oi, pra vida. Pega mais, né? Quem sabe não vem a mãe agora. Isso aí, rapaziada. Esse laguinho aqui, ó, quem gosta de peixe de couro, vem pra cá. Pega demais. O que que acontece? Tem um portãozinho ali que não pode andar naquela margem lá mais. Então você fica aqui, ó. Joga sempre margiando lá. Quanto mais perto você jogar, maior a chance. E para pegar essa espécie aí, igual salsicha, não tem igual. Show? Vou montar lá. Aí eu vou vir aqui e vou mostrar como é que a gente tá fazendo. Eu gosto de cortar ela na linha aqui para não ficar feio o corte, pra não ficar torto. Corta um pedaço maior e um menor, tá vendo? Eu vou passo aqui. Esse chumbo aqui não precisa, tá? É porque tava começando lá do outro lado, jogando longe, precisava do chumbo. Mas não precisa montar com chumbo quando você for fazer esse sistema aqui. É porque eu não quis desmontar, porque daqui a pouco a gente vai mudar, continuar jogando lá pra pegar a pira, que a gente queria pegar uma espécie dessa aí, né? Não deixa a vara muito travada, mas também não muito solta. Deixa aí 50%. A salsichinha fica na flor da água. Ela bate. Importante pra você fazer isso aí, ó. Um suportinho reforçado. Que a gente tem esse suportinho do canal aqui, ó. Ele é bem reforçado, né? Aí, ó, quando a vara tem esse cabo aqui, com essa bifurcação, até melhor, também você deixa aqui. Aí não corre risco. Olha que ela bate ali. Geralmente ela se fisga sozinha. Geralmente se fisga só no canivete. Porque ela vem, ela dá uma paulada e sai de lado. E é um esquema que dá muito certo. Principalmente se você estiver pescando, se o pescador estiver tranquilo, ou tiver uns dois quiosques vazios do lado, você sempre armar longe, onde não passa ninguém. Dá muito resultado, é eficaz demais. Galera, tomando um espanto aqui dos peixes no mocotó. É, refugando. Teve uma hora que o tamba tava vindo em direção ao mocotó, o dourado veio e pegou. Aí eu fui insistindo, até que bater esse aqui. Arranquei a escama de um hook, cara. Deu uma dor no coração. Eu perdi aquele hook que eu falei pra vocês, depois eu ranquei a escama de um. Cara, a escama era desse tamanho do hook. Desse tamanho. Ele, acho que ele pulou em cima da... Ele veio pra bocar o mocotó. Aí ele foi, acho que virou na linha. Eu bati. Bateu, veio a escama. Nossa, puta escama, mano. Tomara que ele volta a comer hoje. Agora aqui é um tambacu. Tô usando aqui, galera, a Infinity 6.6 com a carretilha Soli. Tô com a linha 0.45. Certo, ela tá com uma 0.40. Mas tá bom. E eu queria estar com a Crazy Ed, cara. A Crazy Ed é mais rápida. Como ele está manhoso. Essa aqui eu gosto de pescar ela com skin afundada, sabe? Tipo, tripinha, pele, sambiquira, no palminho, na boia guia. Eu curto essa, mas na superfície mesmo eu gosto da Crazy Ed. Só que o Fofão tá com ela ali. Eu tô com uma 2.10 lá, só que eu tô com preguiça de. O Fofão tá com a Crazy Ed com a tamba, com 0.40. Chamei ele pra vir pescar aqui comigo no mocotó. Vou tomar no bigode, só ver. Vou sem mão já, de enfiar a mão nas bocas das pirararas da Marta pra tirar o anzol. Pega lá, Fofão. Pegou uma cachapira fusquinha lá. Nossa, Fofão. Falou, dá peso isso aqui, não dá não, velho? Acho que não. Poxa, não cabe. Segura aqui que eu vou lá correr buscar lá. Não cabe. Não cabe não, velho. E aí, mesmo peso do outro? Não vou falar o peso. Olha aí pra você ver. Trave. Tem uma cara de trave esse peixe. Olha aí pra você ver. Ah!
Maior que o seu. Ah, tô na frente, hein? Só não é Hulk, hein? Mas tô na frente, hein? Vamos lá, então empatamos o jogo, hein, galera? Empatamos o jogo. Tamo de volta na partida. Aí, galera. Compridão aqui, ó. Cara, acho que esse é meu primeiro tambacu de 30 aqui, pesado. Ah, não. Teve o zoinho. O zoinho, peguei ele aqui. Um 32. Esse aqui é meu segundo tambacu de 30 aqui. O resto é tudo verde, tudo verdão. Olha que comprido. Você tá maluco? Isso aí, galera. Monstrão, hein? Vamos lá devolver o garoto. Ai. Não vou entrar na água não, galera. Que eu vou pegar outro de 30. Pra desempatar com o Fofão. Então eu vou soltar ele aqui. Foi? Ui, tá pro outro lado, filho. Ui, agora foi. Legal que você vê, né? Eles estão saindo bem descansadinho, né? Dos dois, tambacu foi embora bravo demais. Que bom. Quando eu solto o peixe e ele sai desse jeito bravo, fico muito feliz. Que sinal que ele vai se recuperar rápido aí. Logo já tá comendo de novo. Aí, galera, bateu mais um no mocotó. O Fofão tá iscando as varas dele ali. Eu vou pedir pra Marta passar o passaguá aí e já a gente volta. Que eu acho que é outro peixe bom, cara. A gente vai dar uma paradinha e já a gente volta pra não perder o peixe. Aí, galera, o Fofão chegou aí na contenção. Passar o passaguá aí pra gente. Vamos ver. Quase não der 30 de novo, velho. Não, se der 30 de novo, eu vou gravar. Eu vou subir em cima dessa casinha. Vou pular de cara aqui. Nossa! Faz tempo que eu não pego. Cada pescaria é de um jeito, né, galera? Sempre que eu venho aqui, é mais verde que eu acerto na superfície. O Fofão que pega os tambacunas natural pra baixo. Hoje saiu verde pra baixo e os tambacunas saíram na superfície. Tá conversando com o Fofão aqui, ó. Pirarara não quer a salsicha parada, tem que ficar mexendo nela, senão não bate. Tem que ficar fazendo barulho de tilapinha pra pegar na salsicha. Até isso agora. Ah. Derrota, hein, rapaziada. Escapou da boca? Escapou da boca. Mais um pra vida. Isso aí, fica na dúvida. Era um peixe aí que mais... Olha, eu vou chutar aí pra não chutar 30, uns 28, viu? Que pena. Eu consegui que o Fofão tirasse a boinha pão dele. Ali de perto do arador. Eu sempre gosto de pescar ali com uma isquinha poitada ali. Dá muito resultado ali. Pega umas pira também, mas bate uns tamba. Já dei várias trintadas ali já. Pino com mocotó, pino na tripa, minhocossu. Fui passar lá agora, do lado de lá. Meu, mas o que tem de cachapira nesse pesqueiro agora é absurdo. Demais. Aí, ó. Ela ali. Vamos embora. Aí, ó. Bateu na tripa de frango lá perto do aerador. Aqui já não dá mais. Ficar outra aí, vamos atrás demais. Valeu? Aí, rapaziada, agora eu tomei uma pancada boa aqui, hein? No mocotó. Agora essa foi da hora, não foi na manhã, não. Só que ele bateu e correu pra beira, cara. Correu de encontro comigo, eu tive que me nivelar. Só que ele bateu. Ele acertou, eu não fisguei porque eu não vi que você tinha acertado, que agora o sol tá de frente comigo. Aí eu vi que a linha afundou, eu já recolhi. Eu recolhi, eu comecei a recolher, veio vindo leve. Quando eu fui ver, ele tava aqui perto de mim, deu bate. É, Hulk. Tá explicado, né? Nossa, você tem que ver a pancada que ele errou, que ele deu na minha boia pão e não ficou, cara. Foi padrão córrego. Jogou água pra cima de um tanto que vocês não tem base. Foi feia. Parecia que tinha jogado um pneu na água, só que não ficou. Aí eu tinha perdido aquele lá. Nossa, rapaziada, aquele peixe, fiquei na dúvida, cara. Aquele peixe tinha cara de dar tipo 30, 31. Ah, uns 28 chutando baixo tinha. Mas escapou muito na beiradinha. Tava pertinho demais. Deu até dó. Mas tá bom, né? Não é sempre que a gente tira. Meu Deus. Tá vendo, galera? Tem uns que escapa se você não passa agora no jeito. Tem uns que você passa sozinho. É isso aí, cara. Bonito o Hulk. Acho que não dá 30, não. Não, não dá 30. Mas dá uns 27 quilos por aí. Vamos pesar. Nossa! Agora não deu não, papão. É peixaço, pô. Caraca. Hulkão, cara. Hulkão lindo. É Hulk? É Hulk, pô. Olha lá.
Você é louco. Tirar umas fotos aí, galera. O cão, mais um, hein? Terceiro hook do dia. Aí, galera, olha que hook bonito. Esse tá uma bola, cara. Olha aí a carona dele. Curtinho, vocês podem ver que ele é curtinho. Mas agora, olha. Olha a barriga dele, o papo aqui embaixo. Redondaço. Ó. Pulosão. E agora firmou um negócio bruto, hein? Bom demais, vamos lá devolver. Isso aí, você perde um, insiste. Pega outro. E por aí vai. Isso aí, rapaziada. Vamos atrás de mais, hein? Aí, galera, duas... Não é. Duas pira engatadas, dublê. Babyzinha. Vou pegar aqui o passaguá. Aí, filha. Aí, galera. Isso aqui é da Marta, ó. Peguei aqui pra segurar, porque o barranco aqui é alto pra soltar. Aí é dublêzão. Vai, aqui é na salsicha, cara. Pegou uma do lado da outra, cara. Mudou a dela primeiro e depois a mim. Vamos lá. Quem gosta de pira, aqui tem demais, você vê? A Marta tem ficado muito na loja, tem viajado muito. Aí a gente marcou essa pescaria faz uns 20 dias que eu tinha agendado aqui. Aí eu falei, vou te levar pra pescar pirarara, que lá não tem erro, você vê? Trouxe equipamento de pira, até agora não bateu. Elas insistem em bater no perfil baixo. Mas é quanto? Você chega assim, ó, fica balançando a salsicha na margem, ela chega e pega. É loucura. Gigantes é top demais. Quem gosta, tem muito peixe grande em Itabapuna, mas quem gosta de peixe de couro e variedade imensa, o lugar é aqui. Aí, galera, bateu mais um aqui. Começou uma soltação aqui. Escapou dois na boiapão. Um cortou a linha. Tava na pele, cortou a boia. Agora juntou esse aqui, solzão quente. O peixe parou de comer lá no mocotó. Agora acho que eles vão voltar, ó. Tinha ligado o aerador. Aí tava um ventinho, então aí tava ruim. Tava ruim até de enxergar. Aí tinha dado uma parada, vamos ver agora. Agora também esse horário aqui a boia pão começa a descer bastante. Tá um barco bonito aí. Ele dá seus 20 quilinhos. Um pouquinho mais, às vezes. Dá mais um pouquinho. Aí, galera. Mais um. Bonitão, hein? Mediona top. Vamos devolver o garotão. E atrás de mais. Vamos lá. Vamos aproveitar que agora parece que os bichos animaram aí, hein? Começou a rebojar mais na boiapão. Vamos insistir. O visual. Tava tomando um espanco aqui. O fofão veio junto comigo tomar um espanco junto comigo. Vai bater um aqui. Caramba, não é possível, Fofão. Tá terrível, hein, mesmo preso do outro, cara. Nossa, isso é muito grande, velho. Aí, galera, o peixe escapou da minha mão. Tive que vir buscar ele, senão ia embora sem mostrar. Vou tentar tirar uma foto dele aqui. Aí, galera. Tirei o bicho de volta, tá aí, ó. 28 tão grande, cara. Olha a largura. Ó. Que surra, hein, Fofão? Ai, quase ele foi pulando sem mostrar. Eu falei, não, ele tem que mostrar. Saiu, tem que mostrar. Pulei dentro d'água e peguei ele de volta. Ai, achei que esse ia dar 30 e muitos, hein? Tava muito grande dentro da água. Vamos lá, até demais. Rapaziada, o Fofão colocou uma pressão, cara, naquele peixe. O bicho era muito largo, né, cara? Que ele virou na fisgada lá, o bicho ficou louco. Abandonei, esse aqui tá... Tava até engatado. O griteiro que ele fez lá... É hook. Mas é assim mesmo. Pesqueira é uma loucura, né, cara? Você vê que é diferente. O Santa Maria, você vê os peixes dentro da água brigando, mas uma tiriça, cara. O Fofão tem certeza, certeza que ele soltou um peixe grande no alicate lá. Rapaz, é um verdaço. Não é um verdinho, não. Um verdaço. Rapaziada, que verdão bonito, cara. Você é louco. A gente ia pesar ele, mas... A gente acha que é um verde que o Otávio pegou.
Uns 25. Entre 24, 25 quilos, cara. Mas bonito, hein? Brigou demais. E ele saiu naquele mesmo canto, esse peixe. Olha lá que a marca tá com a pira ali. Cara, a média é impecável hoje, hein? Uma pesca de não muito peixe, mas só peixe top. Ah, mas a marca teve que esperar aí, ó. Correria danada. Você é louco. Estamos aqui esperando. Aí, ó, danadinha aí. Vou ter que colocar a câmera no chão aqui. Quanto mais pequena, mais brava. Vim correndo, toda descabelada, mas vamos lá, vamos soltar. Pode levar embora. Aí, ó. Pra tirar. Você é louco, segura aqui. Ah, bichinho bucha, não. Eu tenho dó, cara, de deixar o anzol. Aqui, ó, a gente tá usando um River Pro da Kenzaki, né? Um 4/0. Anzol top aí. Anzol que bate de frente aí com o Big River, certeza. E mais em conta, né? Anzol sensacional aí. E esse conjunto aqui foi o que a gente trouxe pra peixe de couro. É uma jig Zirata da Lumes, né? Com a carretilha Kratos. Hoje a Kratos, galera, de carretilhas aí nacionais aí no Brasil, é a melhor carretilha que existe aí para peixes de couro, né? É uma pena que por enquanto ela só existe na manivela direita, então tem muita gente que questiona. Eu não tenho dificuldade para tamba sim, mas para peixe de couro eu peço com os dois lados de manivela, não sinto dificuldade, né? Mas quem quiser adquirir, ela tem no tamanho 20, a 30 e a 40. A 20 e a 30 é um espetáculo para arremesso. A 20 então nem se fala. E a 40 já é para briga pesada, já é uma capacidade de linha 0,90 mm enorme. E você pode torar o pau, cara, que aqui é máquina demais. Para mim, carretilha nacional é a melhor do mercado. É o que estava faltando pra gente no mercado nacional aí de carretilhas para peixe de couro. A Saint trouxe essa aqui. Aí, galera, bateu mais um aqui, ó, na boia pão. Vem de tarde. Tava entregue aqui, cara. Tava só esperando a Marta chegar com a câmera. Tentar tirar rápido pra aproveitar, que não tem 20 minutos de pesca só. Aí, galera, mais um. Medião, bonito. Devolver. Traz demais. Vai lá, garoto. Bora. Rapaziada, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Uma novidade que a gente tá montando no nosso site de vendas. A gente criou o mapa dos pesqueiros, tá? Isso é uma parceria que a gente tem com os pesqueiros. A gente tá fechando parceria. E a gente tá montando aqui, por enquanto a gente colocou três, tá? O Recanto dos Gigantes também vai entrar nessa uma. Já tem muito pesqueiro também, já tem pesqueiro em Goiás, já tem pesqueiro no Paraná. Tudo pra gente agregar. A gente vai construir um mapa dos pesqueiros pra vocês. Então, às vezes você, por exemplo, de longe, você quer conhecer, por exemplo, o pesqueiro do Marco e Paulinho. Aí você às vezes manda uma mensagem, não responde, não tem a localização, valores. Então a gente vai ter tudo aqui, ó, nesse site que vocês estão vendo aqui, que é o nosso site de vendas. Vocês vão vir na aba acima, ó. Vai estar aqui, ó, novidade, rota dos pesqueiros. Você vai clicar aqui. Abriu o mapa do Brasil, vocês estão vendo? Aí vem aqui, ó, São Paulo. Em São Paulo a gente já colocou três pesqueiros, ó. Garça Branca, o pesqueiro do Marco e o Sol Pescarias, tá? Quando vir em Minas Gerais, vai ser aqui em cima. E assim por diante, Paraná aqui embaixo. Então a gente vai construir um mapa para vocês aí com os pesqueiros, tá? Aqui, ó, tem um manualzinho já como você utilizar isso aí, mas é bem simples, ó. Você vai vir aqui, por exemplo, ó, no pesqueiro do Marco, ó. Você vai clicar em cima, vai ter a fotinha, ó. Aí você vai vir, você vai ver aí, ó, imagens lá do pesqueiro, ó. Uma foto aérea, tá? Foto do restaurante com espaço kids. Aí, ó, aqui vai ter a foto do cardápio, né? Todas as refeições que tem lá. Algumas fotos de peixe, ó. E aqui estão todas as informações, tá vendo? Informações. Aí você vem aqui, ó, tem os dois Instagram do pesqueiro, tanto do restaurante quanto do pesqueiro. Você vai clicar aqui, ó, vai direcionar você direto já para a página do pesqueiro, tá? Vocês vão ver tudo que tem na página do pesqueiro. Aqui, ó, cardápio, tá vendo? Você vai clicar aqui, ó, vai abrir o cardápio. Ó, já tem os valores das porções, dos pratos, a la carte, tudo. Olha que bacana. Então, é uma forma que a gente vai criar esse mapa, né? Já que a gente está nesse meio, de manter vocês bem informados. Então, você pode estar entrando no site, tanto quanto para comprar o seu material, ou quanto para você pesquisar, né?
é esses pesqueiros. Depois que a gente finalizar, né, essa parte aí do mapa dos pesqueiros, a gente já tem outro projeto que a gente vai agregar aqui o lado também. Então a gente está tentando aqui deixar um mapa, um site bem completo para o pescador de pesqueiro. Show de bola? A gente está encerrando aí a nossa pescaria no Recanto dos Gigantes, que em breve vai estar aqui também. A gente já conversou sobre isso já. E vocês lá no Gigantes, com a pescaria aí, acho que uma das melhores que a gente fez, assim, com a média de peixe, né? Bastante. Não saiu tanto peixe, mas saiu muito peixe bom. E em breve vai estar aqui no site também, Recanto dos Gigantes, para vocês, tudo que vocês precisarem pesquisar, vai estar aqui bem fácil. E vai ser uma coisa que vai, com certeza, vai ajudar muito a vocês. Para quando você for pescar, que a esposa quiser e a família, você já vai entrar aqui. Você já vai saber tudo que tem de pesca e lazer, todas as informações. Beleza? Forte abraço a todos aí, até a próxima.